Olha só o que ele faz. Renato, que também vai ser pai daqui a 6 meses, divide o presente. Segundo tempo, de falta, Renato vira para o Corinthians, 2-1. Corinthians vai com 4 jogadores para a área da Portuguesa. Vai bater o Renato. Levantou o Grego! Gol! Renato para o Corinthians! Atenção, bate o Renato, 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 bateu o gol! Gol! Do Corinthians!